galera, está começando mais um Olhar com Sabrina. E se você ainda não é um inscrito do meu canal, aproveite e inscreva-se, vem comigo, porque hoje eu estou aqui em Cocais, distrito de Barão de Cocais, e vou mostrar para vocês um pouquinho sobre essa cidade, então vamos lá conhecer. Eu parei aqui agora na estrada indo para o sítio arqueológico da Pedra Pintada. Parei aqui no Marco para tirar foto, que é uma paisagem muito bonita aqui que vocês vão ter. E Barão de Cocais está mais ou menos 99 quilômetros de Belo Horizonte. E eu vou fazer esse passeio hoje para vocês. É, aqui, ó, como vocês podem ver atrás de mim a montanha, aqui é a Serra do Espinhaço. Então, assim, tem muitas paisagens de Minas, muitas montanhas, muita natureza. Gente, nós estamos aqui no sítio arqueológico da Pedra Pintada e eu estou aqui do lado do José Roberto de Almeida. Ele é nosso guia, né, José? E ele vai falar pra gente um pouquinho sobre o horário, como é que funciona aqui pra entrar no parque. Das 9 às 16, paga uma taxa de 10 reais. A trilha, 10 minutos de trilha. É uma trilha fácil? Uma trilha fácil, é acesso. E vale a pena, né? Pela paisagem, pelas pinturas. Ah, pois é. Então, ó, venham conhecer. Aqui também tem a lojinha no final para vocês. Tem o artesanato, tem o vinho, tem jabuticaba, licor, tudo natural do lugar. Ó, pois é, ó, que delícia. Vou mostrar tudo isso para vocês no vídeo. Gente, eu tô aqui perto desse paredão maravilhoso. São 122 gravuras, segundo o catálogo aqui no sítio arqueológico. E é muito interessante porque a tinta que foi utilizada são pigmentos de minerais em tons de vermelho, ocre, amarelo. E se vocês perceberem, observar bem assim, vocês vão ver várias imagens de animais, flechas. Então, assim, tem um... tudo tem um significado, é super representativo. Então, assim, é muito curioso você parar aqui, sem pressa alguma, e poder observar cada detalhe dessas pinturas rupestres, que é muito interessante.
cheguei aqui agora para fazer a trilha para a Cachoeira de Cocais, ou também eles chamam de Cachoeira da Pedra Pintada. E a trilha é de 1,5 km, então assim, é pertinho. Eu vou fazer todo o percurso aqui para vocês verem.